Um corpo extraterrestre foi filmado pela primeira vez em imagens desenterradas da Dark Web. De acordo com afirmações sensacionais, os teóricos da conspiração ficaram estarrecidos ao longo de imagens mostrando uma figura misteriosa com características longe de ser humano. O vídeo parece ser uma filmagem de 1992 em Eiger, Suíça, mas apenas tornando público agora, onde mostra várias imagens de um corpo com uma cabeça superdimensionada. Tem olhos grandes, mas braços pequenos e espinhosos e torso, bem como a imagem estereotipada de um alienígena. Uma imagem do ser mostra-se apoiando pelo que parece ser um fio elétrico, sugerindo que ele pode ter sido eletrocutado. Outro mostra um grupo de cientistas aparentemente examinando o corpo. O canal do YouTube, UFO Today, publicou o clipe pela primeira vez, afirmando que era um EBE, entidade biológica extraterrestre, e acrescentou que foi filmado com pressa, em circunstâncias clandestinas. Quem encontrou afirma ter encontrado a filmagem em um servidor da Dark Web, parte da internet que se pensa que contém partes escondidas da sociedade e que não está entenquiçadas pelos motores de busca. Milhares de pessoas viram a filmagem deste que surgiu na segunda-feira, 6 de novembro. As pessoas pareciam examinar o corpo nas fotos. "Isso parece autêntico para mim", escreveu um usuário. "O comprimento do braço e do dedo são muito anormais", outro acrescentou. "Parece um alienígena real", mas um terceiro não concordou, comentando: "O vídeo está fora de foco, poderia ser facilmente falsificado". Mas o que você acha sobre isso? Apoie o canal, like e compartilhe esse vídeo. Fazendo isso, você estará contribuindo com a ufologia brasileira. Até mais, até o próximo vídeo. Obrigado! Ufologia, Landroid.